Black Friday aí, você tá pensando em comprar uma placa de vídeo, né, cara? Aproveitar preços menores na Black Friday, garantir sua placa de vídeo aqui no Brasil, nota fiscal, garantia e tudo mais. Siga nesse vídeo aqui que eu vou te mostrar as melhores opções aqui, algumas opções interessantes pra você já ficar de olho. Esse vídeo é um oferecimento Case Fan, a melhor e mais barata loja para se comprar sua licença original Windows 10, 11 e Office. O melhor de tudo é que usando o nosso cupom exclusivo TCN50, você garante sua key pela metade do preço. Ao receber sua key no e-mail, clique no menu iniciar, ativar o seu Windows agora, role sua chave Case Fan e pronto. Seu Windows totalmente fora da craqueagem. Links na descrição. Fala galera, Renan Guimarães aqui, seja muito bem-vindo ao canal da Guinan. Nesse vídeo então, quero te mostrar algumas opções de placas de vídeo para você já ficar de olho para essa Black Friday que começa agora, dia 25. E é claro, o canal da Guinan vai cobrir a Black Friday inteira, inclusive nos nossos grupos de oferta. Aqui ó, link na descrição, participe do grupo de oferta, ele vai te ajudar demais, eu tenho certeza. É lá que você vai pegar as melhores compras da Black Friday, tá? Até porque, galerinha, lá no nosso grupo de ofertas, os preços possivelmente não são esses que eu tô te mostrando no vídeo aqui, é só uma lista prévia do que pode estar legal na Black Friday. Lá no grupo é que você vai pegar os produtos nos melhores preços mesmos lá no dia da Black, tá bom? Placa de vídeo, cara, a gente quer falar de placa de vídeo, tá? Hoje, um mínimo pra ter um custo-benefício interessante, o mínimo do mínimo do mínimo é uma 1050 Ti, tá, cara? 1050 Ti, é uma placa de vídeo legal, tá? Roda muito jogo mesmo, tem uma performance bem interessante ali perto das 1060, pra rodar muito jogo em Full HD, alguns jogos já vai ter que descer um pouquinho, mas já dá pra rodar tudo em Full HD praticamente, mas alguns jogos, se for mais pesado, por exemplo, vai ter que descer resolução, não tem jeito não, cara, não tem jeito, mas já é uma plaquinha bem legal pra quem tá disposto, né, a pagar menos. Eu acho que o mínimo que eu posso indicar hoje é uma 1050 Ti, tá, cara? Por que, Tekna? Cara, porque o valor mínimo pra uma placa dessa é R$700, eu acredito. Mas se você pegar ela 750 ali, estourando 760, como é o caso aqui, eu acho que dá pra pegar. Porque um pouquinho a mais aqui, você já tem performance melhor do que ela, pagando um pouquinho a mais. Enfim, então, 1050 eu acho que é o mínimo que eu posso indicar pra vocês na Black Friday. Se tiver R$900, não compre. Não vale a pena, cara, tá? No mínimo, esse preço aqui, tá? R$700 é o ideal pra essa placa de vídeo aqui, no máximo, tá? Mas aqui, estourando 760, eu acho que ainda dá pra pegar a 1050 Ti pra quem tá um pouquinho mais apertado de grana. Por exemplo, aqui na Black Friday aqui da Terabyte, pode ser uma opção pra você, 1050 Ti. Como eu falei com vocês, cara, performance muito superior, pagando só um pouquinho a mais, a gente tem a RX 6400. Eu acho que ela também é uma opção interessante pra estar de olho aí nessa Black Friday brasileira, meus amigos. Tem esse modelinho aqui da Power Color, cara, pequenininha, né? Bem pequenininha, padrãozinho ITX. Essa aqui tem uma construção um pouquinho, bem simplesinha mesmo, né, cara? Só tem até duas entradinhas só, R$914. Tem uma outra versão aqui também, né? Praticamente a mesma coisa, só muda um pouquinho a carcaça, da ASRock, tá, cara? 6400, saindo de R$1.099. Então fica essas duas opções aí de 6400 pra vocês. Baratinho, uma placa de vídeo que já dá pra rodar todos os jogos em Full HD. Alguns jogos, sim, se for jogo muito pesado, vai ter que rodar no baixo, mas vai rodar tranquilo, em Full HD tranquilo, acima de 60 quadros por segundo, cara, tranquilaço, tá bom? Vale a pena 6.400, eu acho que uma das melhores placas de vídeo, custo-benefício pra quem pode pagar pouco, tá? Pra quem pode pagar pouco, pra quem pode pagar mais, calma que ainda vou te mostrar nesse vídeo ainda. Como, por exemplo, cara, a gente tem aqui também a GTX 1650, que tem um nível de performance próximo da RX 6.400, tá, cara? Com adentro, cara, eu prefiro a 1650, por quê? Eu até sou suspeito de falar porque eu tenho ela, não é porque eu tenho ela não. É porque, por exemplo, ela já tem o codec NVENC, pra você que pretende fazer live, é claro, com a 1650 vai ter que ser live de jogos mais leves, né? Ou às vezes live, você quer fazer um podcast, alguma coisa nesse sentido. Ela já dá conta tranquilamente, ela tem um NVENC aqui sensacional. Inclusive, cara, eu usava a 1650 até pouquíssimo tempo atrás aqui. As lives que a gente fazia aqui no canal, eram todas com ela, tá, cara? Sensacional. Placa de vídeo sensacional, mano. Muito boa, roda todos os jogos em Full HD tranquilo. Tranquilo hoje em dia. Já tá saindo aí praticamente o mesmo preço da 6.400. Por isso que eu prefiro ela, tá? Inclusive, você tem mais opções aqui, ó. Por exemplo, ó, de portas, né? Você tem aqui, ó, três portinhas, né? DisplayPort, HDMI e DVI, tá? Então você tem até mais opções aí pra colocar mais monitores, por exemplo. Outra opção da 1650 é essa aqui da Colorful. Tá até saindo mais barato aqui na Kabum, cara. R$976, né, mano?
e até mais bonita, dual fan. Nível de performance, cara, é a mesma coisa, tá? A mesma placa de vídeo, só tá um pouquinho mais barato. Outra opção é da Superframe. Superframe aí é uma marca aí própria, vamos dizer assim, própria da Terabyte, tá chegando com tudo, cara, com preços bem agressivos, tá valendo super a pena, tá, mano? A 1650 deles também tá com precinho legal, R$1.099, bem robusta, né? Construção bem interessante, é nova, garantia e tudo mais aqui, você também pode estar pegando aí da Superframe. Olha, agora já vamos elevar um pouquinho o nível aqui, né? Se antes a gente tava jogando ali Full HD 60 FPS, mais ou menos baixo, né? Com a 1650, agora a gente tem Full HD 60 FPS, médio pra alto, com a 1660 Super, tá, cara? Placa de vídeo excelente, já dropa mais FPS com mais qualidade gráfica, tá, cara? Então aqui, dependendo do jogo, ali na 1650 você pegava 60, aqui você pega 70, 80 e consegue jogar o jogo com a qualidade gráfica mais alta. Então essa placa de vídeo aqui é excelente, cara, sensacional. Uma 1660 Super. O desempenho dela é muito próximo de uma 3050, sem ter a tecnologia de Ray Tracing. Então acho que pra você que, por exemplo, tá pensando em pegar uma 3050, tá um pouquinho mais caro, salgado, vá na 1660 Super que vai te atender bem melhor, tá, cara? A gente só não tem a Ray Tracing, mas o Ray Tracing pra 3050 também eu acho que o mais legal da 3050 é mesmo ter o DLSS, coisa que a gente não tem aqui na 1660 Super, que vai dar uma longevidade maior pra 3050. Mas o preço, cara, não sei se tá compensando tanto, cara, se paga muito mais caro se a gente tem a mesma performance aqui na 1660 Super. Muito valendo a pena, R$1.300 aí, fica de cona pra você. Eu acho que o custo-benefício que vai sair no Brasil, cara, se pá, eu acho que as lojas estão querendo esgotar estoque disso aqui, deve ser RTX 2060, cara. Eu imagino que vai ser o melhor custo-benefício da Black Friday brasileira, vai ser a RTX 2060. Hoje nós vamos ver o preço que ela já tá saindo, cara. R$1.499, mano. É um preço excelente por tudo que essa placa de vídeo tem a oferecer aqui dentro do Brasil. Claro, mano, você fala assim, pô, Tecnan, será que eu consigo mais barato? Consegue, mas lá no AliExpress, cara. Por exemplo, a 2060 do AliExpress sai por cerca de R$1.000. A gente já trouxe aqui no canal, já mostrou pra vocês tudo mais. Se quiser comprar placa de vídeo no AliExpress, tem muito vídeo ensinando aqui no canal. Você pode estar dando uma conferidinha lá também. Eu deixo uma lista aqui de placas de vídeo pra comprar no AliExpress, tá, cara? Que também vale super a pena. Hoje, porque como o vídeo hoje é focado na Black brasileira, pra quem quer comprar dentro do Brasil, tá bom? Então vamos, tô te oferecendo aqui opções bacanas, cara. 2060 saindo de R$1.499, eu acho que vai ser o supra-sumo da Black Friday. Pode ser que ela saia até 1.300 ali. Cara, imagina uma promoção de 1.200 na 2060 aqui dentro do Brasil. Um ano de garantia novinha, né, cara? Você não vai ter nenhum tipo de dor de cabeça. Pode valer super a pena. Hoje o meu PC principal conta com uma 2060, tá? Só que a minha foi lá do AliExpress, como eu falei com vocês. Mas, cara, nesse precinho aqui, sensacional. 2060 roda todos os jogos em Full HD, qualidade alta, cara. E alguns jogos na qualidade ultra, dá pra rodar tudo tranquilaço, tudo acima de 60 quadros por segundo, fácil, fácil. Além de já ter a tecnologia de Ray Tracing DLSS, né, cara, que vai garantir a longevidade dela por muitos anos ainda. Olha, o custo-benefício assim, sensacional que eu acho que temos hoje no Brasil é essa placa de vídeo aqui, cara, o RX 6600. Que placa de vídeo maravilhosa, meu Deus. Você sabe que eu já trouxe aqui no canal várias vezes, inclusive a minha é essa aqui, né? Muito boa mesmo, cara, 6600. R$1.799, sim, é pra quem tá um pouquinho mais de grana. Mas, cara, pensa o seguinte, tá? Essa placa de vídeo aqui, ela tem um nível de performance de RTX 3060 e custa muito mais barato que uma 3060. Então, vale a pena, vale o investimento, vai por mim, vale o investimento pra quem tem essa graninha aí de cerca de R$1.800, uma RX 6600. Se você ficar até o final do vídeo, eu vou te mostrar até uma opção mais barata pra ela, tá, cara? Então não sai do vídeo, não. Porque olha só, a gente tem uma outra opção aqui, ó, da Powercolor, que já tem LED, cara. LED, você sabe que LED é LED, né, cara? LED vai te dar mais efeito, né? Brincadeira. Mas essa versão aqui da 6600, que você já roda todos os jogos em Full HD na qualidade ultra tranquilaço, tá? Qualidade ultra tranquilaço. Alguns jogos em 2K, qualidade até alta. E ela até tanca alguns jogos também em 4K também, tá? Só que aí você vai ter que descer um pouco a qualidade gráfica, mas dá pra tancar alguns jogos em 4K. Bem interessante a RX 6600, cara. Ela é muito boa, de verdade. É uma placa de vídeo muito boa. Essa aqui da Powercolor sai R$1.859, mas o que eu queria te mostrar mesmo, cara, é essa versão aqui, mano, da Gigabyte, velho. Tá saindo a R$1.700, mano. R$1.700. Claro, não sei se no momento que você tá vendo esse vídeo tá esse preço, mas na Black Friday ela vai sair esse preço. Tenho certeza disso, mano. Certeza que na Black Friday vai estar nesse preço aqui muito top, cara. Precinho sensacional. RX 6600, R$1.700. Brother, vai por mim que vai valendo a pena, cara. Essa aqui é uma versão linda, cara. Linda, linda. A placa é linda. E ainda conta com 3 fãs, triple fan, né? Ou seja, vai manter a placa até mais fria. Sensacional. Tá até mais barata, R$1.700.
suprassumo da promoção, cara. E para aqueles que pretendem gastar um pouquinho a mais, eu trouxe a 3060 Ti, que eu acho que ela vale a pena. No Brasil, cara, né, essas placas mais high-end já começam a ficar montada para um público mais específico. Para você que quer rodar todos os jogos ali em 2K no Ultra, até em 4K na qualidade bacana, tem a 3060 Ti, que tá com preço interessante, R$2.599. Mas aqui já é um público um pouquinho que pode gastar mais, né, cara? Como você falou, que é R$1.000 a mais ali da 6.600. E assim, é mais forte, claro, é mais forte com a 6.600, mas também não é tão forte assim, a ponto de, assim, nossa, R$1.000. Não, né? Mas pra quem pretende, por exemplo, fazer live, pra jogar jogos em Full HD na qualidade alta e já streamar, cara, interessantíssimo a 3060 Ti. Vale super a pena, tá? R$2.599. Mas, cara, vai ter muitas outras opções de placa de vídeo lá no nosso grupo de ofertas, mano. Participe lá, tá? Além da 360i, a gente vai dar 370, 3080, tudo que você quiser pegar de placa de vídeo vai ter lá. Mas é claro, eu te passei as principais ofertas aqui que eu acho que eu considero que vai ser interessantíssimo ficar de olho, tá? Desde a mais baratinha até essa mais cara, pra todos os bolsos, né? Ali, alguma vai encaixar no orçamento de alguém, por isso que eu fiz questão de trazer esse leque, tá? Agora, mais barato do que aquilo que eu te falei da 1050 Ti, pode ser que tenha. Aí a gente manda lá no nosso grupo de ofertas. Porém, cara, custo-benefício mesmo a partir da 1050 Ti naquele preço que eu mostrei pra vocês, tá bom? Galerinha, é isso. Boas compras na sua Black Friday. Participe do grupo que a gente vai mandar muita coisa boa pra vocês no dia da promoção. E claro, a gente vai estar aqui em live também. Grande abraço e até a próxima.